Olá, pessoal! Então, vamos fazer mais uma arte hoje? Eu vou decorar esta garrafa aqui, tá? É uma garrafa de suco. Eu já passei o primer e passei 3 demãos de tinta branca PVA, tá bom? E aqui no fundo eu não pintei porque eu vou colar um pedaço de feltro. Eu vou fazer a decoupagem, né, com esse guardanapo aqui. Eu escolhi essa figura, né, que é a Torre Eiffel. Que inclusive foi a Antônia Barbosa que mandou para mim esse guardanapo. Eu vou rasgar ele aqui. Eu vou usar ele bem comprido porque eu quero passar na volta toda da garrafa. Agora eu vou posicioná-lo aqui na garrafa, aqui na altura que eu quero. Eu estou usando 2 folhas de guardanapo, tá vendo, gente? Porque esses guardanapos vêm com 4, né? 4 figuras. Então eu estou usando 2 que é para poder dar a volta toda na garrafa. Então vou posicioná-lo aqui e eu vou usar para colar termolina leitosa, tá vendo? Eu vou colocar o guardanapo aqui. Agora eu passo o pincel na termolina e vou passando por cima aqui do guardanapo que ele já vai colando. Desse jeito, tá bom? Sempre do meio para fora, tá? Do centro para fora, puxando, sabe? Com muita delicadeza para não rasgar e para ficar esticadinho, tá? E para tirar todo o ar. A termolina é ótima para fazer esse trabalho, mas se você não tiver termolina, não tem problema, você pode usar a cola branca ou então a cola gel. Agora eu vou fazer a emenda aqui atrás, tá vendo que faltou esse pedacinho aqui? Então, eu vou pegar a outra folha do guardanapo, eu vou rasgar, né, o pedacinho ali que tá faltando e vou colar também com a termolina aqui. Agora eu vou fazer um trabalho de craquelê aqui na garrafa, tá? Na parte de cima aqui e na parte lá de baixo. Para isso eu vou usar o verniz craquelê. Vou passar camadas bem finas aqui na garrafa e vou esperar uns mais ou menos uns 20 minutos. Agora eu vou usar a tinta PVA preta e vou aplicar, depositar, né, a tinta aqui nessa parte que eu passei o verniz craquelê. Olha só como que tá ficando, gente. Olha, ficou um craquelado bem pequeno, do jeito que eu queria mesmo, tá? Para isso, eu passei uma camada fina de verniz e também usei um pincel pequeno, tá bom? Então, agora eu vou envernizar com o verniz acrílico 2 demãos. Pronto, já secou o verniz, ele ficou assim bem brilhoso, tá vendo? E agora eu vou fazer uns detalhes usando a tinta relevo prata, né? Porque eu quero ele sempre assim nessa tonalidade, tá? Essa garrafa, que é o preto, branco e cinza, tá bom? Então, aqui nessa emenda aqui do verniz e do guardanapo, eu vou fazer alguns riscos aqui usando essa tinta relevo. Bom, olha só, a tinta relevo já secou e agora para finalizar eu vou passar esse cordão aqui. Na verdade, é um cadarço, tá vendo? Olha, um cadarço. Eu vou passar no gargalo aqui da garrafa, tá? Eu vou simplesmente amarrar aqui na ponta e vou começar a dar umas voltinhas.
E aqui na ponta eu vou colocar essa pecinha aqui, tá vendo, gente? É uma peça de bijuteria, né? Mas parece assim uma semente, sabe? Uma casca de semente, alguma coisa assim. Mas você pode usar o que você tiver aí. Você pode usar uma miçanga grande, sabe? Você usa o que você tiver. Eu vou passar aqui pelo buraquinho aqui. Vou dar um nó, simplesmente, e pronto. Então é isso, a garrafa já está pronta e ficou assim, olha só. Eu espero que vocês tenham gostado. Me fala aí se gostaram, dá um like, né? Compartilha. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. E até o próximo vídeo, pessoal. Tchau!